para aí. Para aqui. É, fica quieto aí. Meu Deus do céu, vai tomar. Vem, para! Vai, Lilia! Vai, Letícia! Esse medo aí, ó. Segura aí, Lilia. Na corda. Na corda, menina. Segura na corda. Na corda, mulher. Olha o medo, meu. Vai, Lilia. Tem só até 5 horas, viu, pra descer daí? Vai, menina, vira! Joga ela melhor, não, hein? Vai, conta até 3. Eu acho pior descer do que continuar. Isso, ó. Deixa eu ver logo isso aqui. Pula, o resgate. Vai, Lilia. Ah!
Cuidado, vai ficar o joelho. Vai! Linda! Solta, Linda! Isso! Ei, os caras já seguram lá, os caras. É. Aí a medosa que continua alta, aí. Vai descer assim. Segura na corda, segura na corda, menina! Pronto, no chão. É pior, é pior. Vai, galera. Vai, isso aqui. Vai, Letícia. Deixaram ali, ó. Tiveram coragem, não. Duas medrosas. Eu coloquei na escola. Se eu estivesse fazendo ligação com os bichos. Vai, Lília! Tá segura, mulher! Ei, tio! Liga pra minha mãe! Chamando de vídeo! É ele de novo! Vai, então, vai! Vou ligar pra ela! Olha a minha boneca! Vou filmar ela! Pra quem não ia, não é difícil não! Vai, aniversariante! Vai, Lília.
tá bom. Vai pra onde, Larissa? Pega. Deixa aí. Não, mulher, você vai virar ele. Olha, não vão pregar, não, então vocês vão virar agora. Olha, só viraram. Tá demais. Ei, padrinho, segura aí meu sapato aí, por favor. Bora, tá. Bora, galera. Anda.